tem 1.1 atrás de Bruno Gonçalves. Terceiro classificado atrás do Bruno Gonçalves e do Tiago Prata. E eu vou aproveitar para falar com o Citroën DS3. Desta vez nem foi preciso, desta vez não foi preciso pedir peões, porque o João Novo tem um sangue na guerra. Salva de palmas para o João Novo. Vocês vão ver como era no vinho mesmo. Bom, sim, senhor. João, primeira vez com este carro. Como é que está a ser? Está a ser excelente. Só tenho que agradecer ao meu pai por me ter dado esta oportunidade de vir com este carro. Preferias com o 106? Era mais fácil com o 106 ou é com este? São digamos, 500 cavalos de diferença. O 106 é muito mais técnico. Isto dá pica a andar de lado. R5, que está a disputar o Campeonato de Portugal Rallys, candidato à vitória final também neste troféu. António Dias faz um parcial 39.7, é o mais rápido em prova. Nesta tarde de domingo, o homem do Skoda Fabia Azul é o mais rápido nesta quarta qualificação. Vamos a ver como é que as coisas correm nesta segunda volta. O mais rápido até ao momento, o piloto do Skoda Fabia R5 a conseguir efetuar uma fantástica prova. 1.21.204. Não se cansem de bater palmas. Quero agradecer ao meu pai por ter dado este carro. Espera aí que eu vou te Thank you.
facto os conhecidos donuts que os carros de quatro rodas motorizes são tão bons a proporcionar. Aplausos para o Multiclemas. Interessante, desligar o carro para fazer a entrevista. Vamos lá, uma salva de palmas para o Vítor Pascoal, o homem que nesta altura está na liderança do Campeonato de Portugal de Rally GT, está a poucos passos de garantir o título de 2018, e este Porsche, ao contrário do que pensam, não é o melhor carro para se andar aqui. É bom para esta reta, mas depois o resto acreditem que não é fácil. Pois não, Vítor? Nada fácil. Mas também estamos cá para dar algum espetáculo, este público merece todo, e é esse o nosso objetivo e é o que estamos a fazer. Está Joaquim Santos, Ford Focus, da categoria Supercar do Rallycross, mais um carro que arranca como uma flecha. Vamos lá ver se o piloto nesta segunda volta à pista consegue manter o bom ritmo. Ele é o mais rápido em pista no que respeita apenas ao primeiro parcial. Manga de qualificação, a luta pela vitória nesta manga está ao rubro. Eu recordo que esta manga ajudará a escolher os pilotos que irão passar à Final 2, que irá começar já daqui a um bocadinho. Aí está Mário Barbosa a levar a bandeirada de xadrez. 1:19.516. Bateu Joaquim Santos por 8 décimos de segundo. Mário Barbosa é o vencedor da quarta manga de qualificação. Meus amigos, podem me passar ou podem ficar aqui, porque vem aí o Ari Vatanen já. Ari Vatanen, o convidado do Motor Show deste ano. Campeão mundial realiza em 1980. Seu Rally de Portugal, ele ia dizer que venceu. Não venceu. O ano em que foi campeão, em 1985, também desistiu do Rally de Portugal quando liderava, com o Peugeot 205.
E é um piloto que ele próprio diz que nunca foi muito feliz em Portugal. Em termos de resultados, mas sempre gostou muito do nosso rally. Mas ele tem que já foi político e vocês vão já perceber que ele tem de facto estaleca de político na forma como se relaciona com as pessoas. Ari, congratulations for what you have done here. It's not easy to drive this car. Do you feel younger when you drive a Ford Escort MK2? I feel about 100 years old now. O senhor se vê este caminhão há 200 anos da pista. Claro que ele recupera o equilíbrio muito depressa.